together is that thing of us. And Jochen, Thomas Gunder. Pra não ir, pra não cair. Que já caiu gente aqui, sério. É alto. Aí pra lá, João, ele disse, cuidado que aqui é tudo forte. Só as pedras são todas irregulares. Ele disse que pra lá tem uma coisa muito... Montanha. Se isso aqui é o mato e a gente, é só montanha. Isso. Assim. Que aqui já teve um pouquinho da modificação, um pouquinho da casa aqui, mas aí a casa que tem aqui já era. Aqui era tudo janela. Essa parte da frente aqui era tudo janela. Ele vai pra casa. As colunas que estão aqui, estão no mesmo lugar. Porque senão vira ruína. É, porque a casa aqui se olhar. E tem essas pedras aqui também, que era da época delas aqui. Cadê? Essas pedras aqui. Sim, essas pedras. É, as pedras aqui eram da época deles. Posso fotografar isso? A madeira também. Essas madeiras da época da casa também. É precariado. Todo telhado era da época da casa. Que show! Eita, eu tô machucando, tá tão ruim. Que legal! Tem mais outros lugares aqui. O pessoal vai mais Então, tem lá em Mauá. Ele falou que conseguiu ter uma outra casa também. Eu acho que uma outra igreja lá pelo lado de Mauá também tem também. Então ele vem sempre aqui, ele, de mês a mês ele vem aqui em cada casa antiga e vem, tira uma foto. Porque onde você me mostrou aquelas pedras, você disse que tem mais pra frente, tem, né? Tem ali, tem ali, mas só com o mato ali. E aí eu...